Vamos ajudar a Ucrânia. Irina Stashishina chegou à Ilha Terceira em meados de agosto de 2022 com o marido Pavlo e os dois filhos. A guerra fê-los deixar a Ucrânia, mas tem o seu país sempre presente. Com apoio de músicos terceirenses e a autarquia de Angra, preparam um espetáculo solidário marcado para 21 de janeiro. Mirka Faia, Os Homens e João da Ilha Quarteto disseram presente a esta causa e vão atuar na iniciativa que vai decorrer em Angra, já que esta é uma ilha muito rica musicalmente. Raul Cardoso, his musicians, he proposed to us meeting with music bands, very famous bands, and he just say, guys, you can do something do for Ukraine, and they say, absolutely yes, absolutely. We have meeting. Really, we were very excited how people do very fast, and they say we don't need money, we don't need some honorars, we just want to do with you something. If you say it could be help. A entrada é gratuita, mas as doações são bem-vindas. A verba arrecadada chegará a duas organizações ucranianas. Uma delas, a Corporation Monsters, que fornece material de primeiros socorros para as tropas ucranianas e para os civis, comida, medicamentos e também artigos para bebés. A outra instituição ajuda animais abandonados. Million people left homes and around maybe half of them should left pets in Ukraine, and people who die left that pets, and it could be cow, it could be horses, it could be a lot of kitty, a lot of dogs, and it's really awful situation. Na terceira, Irina e a família encontraram a calma necessária. O encontro com a natureza e a companhia do mar também ajudam a sarar as feridas interiores, sobretudo porque Odessa, a cidade natal, situa-se nas margens do Mar Negro. Não aceita o rótulo de imigrante, Irina insiste que é refugiada de guerra e que um dia pretende voltar a casa, onde ficaram os familiares, inclusive a mãe e a sogra. I wish everyone, please don't understand refugees. Because I wish you that you will be not never refugees, just live on your house. And I understand that you can feel what I feel, but here in Azores we really have support from people. We have friends, we have support. A lot of friends, they say, forget about problem, just leave, just come on, let's fun. And we say, we can't, we can't. But now we can do something, and that's why we are start preparing this concert, really. Recorda o dia em que literalmente acordou para a guerra, uma situação que até então para ela não passava de uma ameaça. Everybody in Ukraine wake up from the very powerful bomb sounds. So, and nobody waiting for this, because till the last day, nobody believed that it could be happened. We saw that Russians do something place, they preparing, but it was not the first time, and we think that it will be just like, you know, political games. And when you wake up at 5 o'clock, because your bed and your house say bubuch, bubuch, and in the first day, everybody just run away and come to banks to make some money, and all money in my all banks in my city was closed, almost all, and people like crazy just run away during the around the city and don't know what they do. A 24 de fevereiro começou a guerra com a invasão do território ucraniano pela Rússia. No dia seguinte, Irina, o marido e os filhos menores foram para a Moldávia, dali seguiram para a Turquia e mais tarde para a Espanha, onde passaram largas semanas, mas não foram bem acolhidos. Finalmente contataram o governo regional dos Açores a pedir ajuda e chegaram à Terceira em agosto. Em 2021, tinham sentido vontade de conhecer os Açores como turistas.
We dream about Azores 2 years ago. We just see and see, wow, the heaven is existing and the heaven is Azores and we want to come and dreams come true. Os filhos frequentam a escola. Irina e Pavlo vivem das suas poupanças e tentam reerguer o negócio que tinham antes da guerra, comercialização de produtos artesanais de diversos artistas através de uma loja na internet. Depois de pequenas iniciativas para ajudar os seus conterrâneos, Irina organiza uma noite a favor da Ucrânia a 21 de janeiro, a partir das 20 horas, no Centro Cultural e de Congressos de Angra do Heroísmo.